senhores, senhoras, jovens, queridos irmãos de Deus, boa noite a todos. Primeiramente, eu gostaria de agradecer a casa pelo convite a mim feito. Que Jesus, então, nos abençoe os nossos propósitos de progredir na prática do bem e no conhecimento da verdade. Está dando para me ouvir? Ai, eu falo um pouquinho baixo. Viver na Terra. Esse é o nosso grande desafio. Nós vivemos aqui no mundo sem sermos do mundo. Quão difícil. Para que nós não vivêssemos ao léu, sem um porto seguro, sem uma direção, Deus tem enviado à Terra os seus engenheiros de trânsito, os seus guias dos desertos, guias das florestas. E acima de tudo enviou a personificação da energia mais pura do amor que a gente conhece, o nosso Senhor Jesus Cristo, Espírito angélico, tão grande que ele não coube dentro da história. Nós tivemos que dividir a história entre antes e depois dele, tal a sua grandeza. Respeitado por muitos, mesmo aqueles filósofos, historiadores, que não são cristãos, mas quando debruçam sobre a vida de Jesus, eles ficam fascinados. Os nossos irmãos muçulmanos têm na conta de um grande profeta. Os nossos irmãos judeus também o respeitam muito. E nós cristãos, então, nós o adoramos. Mesmo quando nós vamos ver o filme falando sobre a vida de Cristo, nós sabemos o que vai acontecer, sabemos todos os diálogos, mesmo assim nós nos emocionamos. Por que? Perguntaram a vez a Chico Xavier. E Chico disse, é porque estamos todos nós com saudade de Jesus. Esse Cristo, como diz Emmanuel, amado por nós todos, mas nós ainda não nos colocamos a seu lado para essa luta redentora, apesar de o amarmos muito. Nós já estamos ainda com uma dificuldade muito grande de dar a outra face, perdoar os pecados dos nossos inimigos, abrir mão, principalmente dessas coisas materiais aqui. Nós temos ainda essa dificuldade, apesar de amarmos profundamente Jesus, mas nós não nos colocamos ainda ao seu lado para essa luta redentora. E o momento chegado é esse. Tem uma passagem no livro Contos e Apolos, psicografado por Francisco Campos Xavier, pelo espírito do irmão X, que essa história, ela parece que ela reflete a posição da maioria das criaturas perante o Cristo. Uma belíssima história chamada No Caminho do Amor, que eu vou contar para vocês. Aqueles que conhecem vão relembrar, e aqueles que não ouviram vão ter a oportunidade de ouvir pela primeira vez. Ela reflete a posição da maioria das criaturas perante o Cristo. Ele começa dizendo assim, que em Jerusalém, nos arredores do templo, adornada mulher encontrou um nazareno de olhos fascinantes e lúcidos. Cabelos delicados e melancólico sorriso, ela o fixou estranhamente. Arrebatada na onda de simpatia a irradiar-se dele, ela ajeitou as dobras da túnica muito branca, colocou no olhar invisível expressão de ternura e, deixando perceber nos maneios do corpo frágil a visível paixão que a possuía de súbito, se abeirou do desconhecido e falou-lhe num tom ciciante, poético: jovem, as flores de Séforis me encheram a ânfora do coração com deliciosos perfumes. Tenho essências a seu dispor. Indicou um pequeno lugar. E continuou. Inúmeros peregrinos me buscam à procura do repouso que reconforta. É que em minha primavera juvenil encontram o prazer que representa a coroa da vida. É que o lírio do vale não tem a carícia de meus braços. E nem a romã saborosa possui o mel de meus lábios. Vem e vê. Dar-te-ei leito macio, vinho capitoso,
tapetes dourados, acariciar-te-ei a fronte abatida, curar-te-ei o cansaço da viagem longa. Tu descansarás teus pés em água de nardo e ouvirás feliz as harpas e os alaúdes, porque eu tenho músicos e dançarinos exercitados em palácios lustres. Jovem, por que não respondes? Há em teu olhar uma luz, uma chama. Sim, jovem, descobri em teus olhos diferente chama, e assim procedo por amar-te. Tenho sede de afeição que me compete a vida. Atende, atende. E ele parecia não perceber com que paixão eram ditas semelhantes palavras. E constrangido por aquele olhar esfogueado, ele disse apenas: não posso. Nazareno, venha ao meu quarto de meretriz. Eu não te pedirei nada. Eu não te cobrarei nada. Quero apenas disputar da tua companhia, para que eu possa dizer que um dia passou um homem em minha casa de meretriz que não me tornou mais desventurado. Não me recuses o abraço da paixão. Atende. Ele diz: não posso. Hoje não. Amanhã, talvez, um dia que não estar longe, eu irei. A mercadora de aroma se sentiu desprezada, prorrompeu em sarcasmo e partiu. Transcorrido 2 anos depois desse episódio, quando Jesus levantava paralíticos junto ao campo de Betsaída, venerável ancião aproximou-se de Jesus, falou-lhe alguma coisa ao vivo: tu irás, Senhor? Sim, eu ia. E o mestre seguiu a sem demora. Diante de uma funa, ela apontou o dedo e disse: é ali, Senhor, ali. Num prédio em ruínas, um corpo exalava gemidos angustiosos. Ali se encontrava a mercadora de aromas, carcomida de úlceras. Ferida sanguinolenta, pontilhava a carne como esterco de terra. À exceção dos seus olhos belos e indagadores, nada mais lhe restava da antiga beleza feminina. Agora, ela era uma sombra leprosa, onde ninguém ousava se aproximar. Jesus, então, penetrou naquele recinto. A mulher, ouvindo os passos, gritou: quem está aí? Se viesses à procura de perfumes, já não os tenho mais para vender. Se viesses à procura de carícias, é tarde. Vá embora, deixe-me com minha dor. Jesus, então, estendeu os braços amorosos e fez o convite: venha a mim, tu que sofres, pois na casa de meu pai nunca se estime a esperança. E ela diz: vá embora. Olha que os homens me fizeram. Sou um pântano, foge! Ele diz: não posso. Tu me chamaste um dia, lembras-te? A mulher então passou a mão sobre os seus olhos, retirando aquela cruz que tem mais caindo sobre eles. E olhando o semblante suave de Jesus, ela gritou: Nazareno, oh Nazareno, por que demoraste tanto? Eu te esperei durante 2 anos, depois do nosso encontro. Eu, que não era feliz, que não tinha paz, depois que eu te vi, eu perdi a alegria de ser uma perdida. Eu coloquei uma lâmpada na janela para que ela pudesse te iluminar na noite escura. E todas as noites ficava aguardando que viesses. Mas agora que chegas, é tarde, uma. Foge. Ele diz: não posso. Ela refletiu mais um minuto e disse: eu sei quem tu és, porque me disseram que havia chegado à cidade um homem bom como um favo de mel. É você esse homem, não é? Tu és o profeta Nazareno, o Messias que cura, reanima e alivia, que vieste fazer aqui em presença de mulher tão miserável quanto eu.
porém avançou para ela, envolveu-a em seus braços e disse: agora eu venho satisfazer os teus desejos. E chegando mais de perto do seu peito, ele disse, relembrando as primeiras palavras que tiveram no primeiro encontro: descubro em teus olhos diferente chama. E assim procedo por agora. A mercadora de aroma reuniu todas as forças que ela ainda possuía e disse: obrigado, Nazareno. Muito obrigado, porque tu vieste. Mas eu nunca duvidei de que vinhas. É estranho, é muito estranho, pois no momento em que eu te vi pela primeira vez, eu te amei como eu nunca houvera amado alguém. E agora eu tenho a certeza desse amor, porque ninguém nunca me tratou assim. Ninguém nunca me falou assim. Jesus então ergueu-o em seus braços, como se naquele momento ele estivesse abraçando a humanidade inteira, mostrando toda a sua infinita capacidade de amar. Ele disse: não estranho eu assim dizer, mas eu também te amo. E já que teu corpo não serve para nada, dá-me tua alma. Eu sou o bom pastor, e todo aquele que me aguarda jamais será deixado na margem do caminho. Não me recuses o abraço da luz. A mulher então perdeu o sentido em seus braços e viajou em direção da imortalidade, ouvindo a sua voz, suave como a brisa do entardecer e enérgica como um trovão nas grandes noites de catástrofe, ecoando uma mensagem que é um convite, um apelo e uma advertência a toda a humanidade: eu sou o caminho da verdade, da vida. Ninguém vai ao Pai senão. Essa talvez seja a história de cada um de nós, guardadas as devidas proporções, dos nossos desencontros, das nossas esperanças perdidas, dos nossos traumas, dos nossos desejos. Como aquela mulher atormentada, nós olhamos para Jesus e o desejamos. Mas muitas vezes nós queremos que Jesus venha até os nossos desengano, sendo que é preciso que nós saiamos dos nossos desengano e vamos de encontro. E nessa hora grave da sociedade, onde a terra transforma-se num bordel, num campo acirrado de lutas, num hospital de almas, volta Jesus através da doutrina espírita, fazendo um apelo ao amor: eis que vos trago boas novas de alegrias, porque o Evangelho é um poema de alegria. Colocai sobre os meus ombros, e verá que suave é meu jugo, leve é meu fardo, e aprendei comigo, que sou manso e humilde de coração. Lembrai-vos de mim, eu venci o mundo. Essa é a mensagem. Nessa hora tão grave que nós estamos passando, nesse momento tão desafiador, é necessário novamente voltarmos para Jesus. Porque qual é a finalidade da vida? O que os materialistas falam para nós? Que a finalidade da vida é beber a taça da ilusão até a embriaguez dos sentidos. Os pessimistas falam que a finalidade da vida é lutar contra essas pessoas materialistas, travando uma guerra onde matam as pessoas e chamam de santa. Outros nos dizem que a vida é uma punição de Deus, que a terra é um vale de lágrimas. No entanto, a vida, segundo a doutrina espírita, que traz de volta o cristianismo, conforme viveram Jesus e os primeiros apóstolos, a vida é uma bênção de Deus. A terra
escola abençoada. Aqui nós vamos forjar o nosso caráter com as dificuldades naturais de qualquer escolaridade. Aqui nós vamos atritar as nossas imperfeições, vamos arrebentar as nossas arestas, para que possamos permitir que brilhe o diamante dentro de nós, aguardando uma estrela. Ela não é o paraíso da ilusão, nem o inferno da desesperação. Somos todos espíritos que a reencarnação traz de volta, para colhermos as nossas semeaduras e ensementarmos novas dádivas em direção à felicidade. E o momento é esse. Agradecemos a Deus a oportunidade de estarmos aqui reencarnados, para que possamos progredir, para que possamos vencer esse desafio, esse êxodo, como é falado nos textos sagrados. Êxodo é atravessar o deserto. O deserto, esse deserto da malícia, do egoísmo, nos deixar ele para trás. O momento é hoje, a razão é hoje. Que o Tandai vem nos dizer, vem hoje atrás de Jesus, trabalhando com Jesus. Porque amanhã, talvez a oportunidade não estará repetida. O amigo terá desaparecido, a moléstia terá tornado-se mais grande. Então vem hoje. E por onde nós começamos? Pelo lar. Porque a gente às vezes encontra muitas pessoas que são maravilhosas fora do lar, mas dentro do lar não trovando com elas. Então a gente tem que começar dentro do lar. Aceitando muitas vezes aqueles parentes que são mala, né? E mala sem alça e sem rodinha. E muitas vezes a gente começa a suportá-los, educá-los, discipliná-los. Então a gente tem que agradecer de estar tentando educar esses parentes nossos que são malos. Porque muitas vezes, dentro da família, malos somos nós. Tem que ver, muitas vezes, a mala sou eu, não é o pai. Então a gente vai ter que suportar o parente difícil, tudo é disciplina. A gente não vai concordar com tudo. O que é bom e certo, gente, é bom e certo. Venha da onde vier. O que não presta, não prestará. Ainda que não seja de nós. Então, é hoje. Começamos dentro da família. Esse trabalho. Oportunidade vai surgir sempre de a gente trabalhar, mostrar o testemunho com Jesus. Porque é difícil. A gente vem à casa espírita, busca energia, renova as energias. Quando eu comecei, eu buscava a casa espírita, saía cheio de luz, porque não chegava no portão da praia, a luz apagava. O que eu tenho que fazer? Tenho que me disciplinar, tenho que procurar manter essa luz acesa. Eu já comecei a perder ali no semáforo, no farol. Já está melhorando. Até que a gente consegue. Estou conseguindo manter um dia, não vai. A gente sabe o quanto é difícil. Para quantos aqui foi difícil vir aqui hoje? Quanto esforço nós tivemos que fazer para estar aqui hoje? Cada um sabe o esforço que fez para estar aqui. Então, a gente sabe que é luta, é todo dia. Eu os aliviarei, disse Cristo. Vem em mim que eu os aliviarei. Ele não falou que vai resolver os nossos problemas. Ele nos vai dar condições, uma estrutura, conhecimento para que a gente possa resolver os problemas. Pois cada um vai dar a própria consciência, a vitória vai levar. Nós sabemos o quão difícil, mas é necessário refletir. Quem sabe que a vida é eterna, que toda tragédia é passageira, que nós estamos sob a proteção de um Deus misericordioso, a gente tem que ser um pouco mais equilibrado. Procurar ser mais equilibrado. Porque às vezes acontece situações no trânsito, no próprio lar, no dia a dia, às vezes as pessoas estão nervosas. Fulano tem que perder a linha, ficar nervoso. Eu não consigo controlar as reações de vocês, mas a minha eu consigo.
Então a gente tem que pensar, fulano reagiu, como que eu vou reagir? Aí eu reagi com o instinto. Mas nós estamos numa época em que o instinto já foi. Nós temos que reagir com a razão. Controlar reações de vocês eu não consigo, mas a gente controla. Às vezes uma situação difícil a gente mantém a calma. Como que é isso? Treinamento. Quando você todo dia a gente trabalhando dentro. A gente pega o Chico Xavier. Vamos dar um exemplo do Chico Xavier. Alguém chegava, elogiava Chico. Chico, esse seu trabalho, que não sei o que, na verdade. Muito obrigado. Alguém começava a falar mal, que ele era um médico gostoso, ele porque ele só sabe, eu só sei, a minha reação é uma só. É procurar fazer o bem. Ah, realmente, meu irmão, você está falando isso, talvez mesmo eu seja um pouco orgulhoso mesmo, e procurar a minha mulher, melhorar. Muitas vezes tem que refletir, será que fulano está com a razão? Será que eu não estou conseguindo me enxergar? Então vou procurar melhorar. Às vezes a crítica feita a gente, às vezes não é uma crítica feita de um modo mais moderado, mais com bom senso. Mas às vezes o fulano está certo. O fulano foi grosso comigo, mas não é que eu sou assim mesmo. Porque nós, quando nós vamos fazer a crítica de alguém, aí a gente muda. Aí a gente está dizendo, o que o Evangelho está fazendo por mim? O que o Espiritismo está fazendo por mim? Ele tem que fazer uma pessoa melhor. Muitas vezes eu preciso fazer uma crítica, mas vou falar com fulano. Olha, fulano. O fulano se dirigiu mal para mim. Tem que saber dele. Fulano, olha, respeito você, mas não gostei da maneira como você se dirigiu a mim, porque eu acho que é isso. Porque a gente já chega apontando um dedo, né? Bateu, como é que você fala assim comigo? Aí, ah, vamos questionar, não. Ele está errado. Vamos questionar, mas a gente tem que saber. É equilíbrio. Então, equilíbrio no dia a dia, equilíbrio no trabalho. A gente encontra, às vezes, as malas no trabalho, às vezes. Então, a gente tem que ter equilíbrio. Saber como que eu vou lidar, como que eu vou fazer no dia a dia. Porque nós temos um defeito, nós falamos assim, sobre as coisas sagradas são, nós falamos, meu lar, o centro que eu frequento, a igreja que eu frequento, o cemitério, a gente vai denominando. Jesus ele falou, gente, meus irmãos, todos os lugares são sagrados, primeiro tem que respeitar a rua, meu serviço, meu lar, o ponto de ontem, como uma coisa sagrada. Que a gente vai determinando isso, não. Quando ele veio, ele pegou em cima do barquinho, no monte, na areia. Ele não tinha um lugar determinado. Mostrando isso para os nossos irmãos de Israel, que eles têm o tempo para orar. Está no monte Sião. Está lá. Ele disse, não, todos os lugares são sagrados. Por isso que um dia o Pai será conhecido como Espírito de Verdade. A gente tem um determinado lugar? Tem. Mas tem que respeitar. O mesmo lugar do respeito aqui. O ponto de ordem, o meu local de trabalho. Porque nós somos chamados a testemunho todos os dias. Muitas vezes nós somos satélites afetivos daquelas pessoas que estão à nossa volta. Querendo ou não, nós somos todo dia questionados, observados pelos nossos, por todos que estão à nossa volta. Todos os dias, a gente pensa que não é no serviço, no colégio, em casa. Nós somos todos os dias observados, então a gente tem que manter o equilíbrio. Quão difícil é? É por isso que a gente está reencarnado aqui para fazer esse treinamento. Todos os dias, procurar melhorar. Perfeito, nós não somos. A própria espiritualidade, Kardec, no livro dos Espíritos, conhece o verdadeiro espírita pela sua transformação moral e pelo esforço que faz para domar as suas tendências. Então vamos interpretar. Conhece o verdadeiro espírita pela sua transformação moral. Eu estou querendo me enganar. Né? Mas eu ainda não sou perfeito. E pelo esforço que faz. Se eu só vou fazer a esposa porque eu ainda não consigo, não atingi, mas eu estou me esforçando. Eu não posso ser santo amanhã, não dá para ser santo amanhã. Mas mês que vem já é alguma coisa, né, gente?
Então a gente está treinando. É pelo esforço que faz, mas é tão esforço, é tão difícil é para a gente estar numa situação equilibrada. Por isso que a gente está sempre orar e vigiar, orar e vigiar. Quando a gente faz, já era. Então, todo dia treinando, todo dia oportunidade, todo dia nós temos. Agora veja, trabalho, casa, colégio, de ônibus, no banco. Bom, difícil, né? No trânsito, está no trânsito, entra na fila, vem engraçadinho, passa na sua frente. Aí a gente tem que orar mesmo, né? Ai, meu Deus do céu. São Jesus na causa. Aí uma amiga ali já fala, eu começo a cantar. Aí eu ocupo minha mente. Porque a gente vai querer jogar energia negativa para fulano. E a gente sabe, a gente joga a energia, bate lá e volta na gente. Quão difícil é, quão desafiador. A gente tem que ficar lá e pensar. A gente sabe que toda trajeto passageira, que tudo caminha para a perfeição, estamos todos nós sob a proteção de um poder divino, vai buscar o equilíbrio. Difícil? É, mas nós não estamos sozinhos. Jesus já nos deu o roteiro. Entre eu e Jesus está um abismo. Então a gente começa a baixar a bola. Não dá, não. Vou nos apóstolos. Não dá também. Vou baixando. Até o fulano aqui dá. Ontem eu vi uma coisa bacana. Me fez, olha. Esse cara me deu uma aula ali. Vou começar. Então a gente vai baixando a bola. Mas o que nós não podemos falar, a gente não pode ter medo de caminhar lentamente. A gente tem que ter medo de parar. Se alguém pode dar um passo em direção ao bem todos os dias, avance alguns centímetros. A oportunidade para a gente fazer isso todo dia nós temos. A espiritualidade coloca. Porque muitas vezes a gente acorda de manhã e faz o seguinte, fazer uma prece de manhã. Deus, te peço que nada de mal aconteça na minha vida, que tudo corra bem, que eu não tenha aborrecimento no serviço, que eu não tenha aborrecimento em casa, que eu não tenha aborrecimento de finanças, tal. Ele pede. E o Rossano Clinja, né, psicólogo, trabalha até no Banco de Fórmula Bernária, psicólogo, espírito também, ele diz o seguinte: essa é uma frase, essa é uma prece infantil. Eu falei, gente, como é uma frase infantil? Eu faço essa prece todo dia. Você não quer aborrecimento, mas você nem quer aborrecimento. Nós estamos num mundo de provas e expiações. Então, essas dificuldades, a gente tem que saber superá-las. Eu até peço, mas quando ela acontece no dia a dia, tem que ter equilíbrio. Por isso que eu tenho que estar sempre ligado. Porque às vezes a gente faz e se desliga. Aí, quando acontece algo, a gente automaticamente explode. Eu fiz por instinto. Nós não estamos mais na idade do instinto. Nós estamos na idade da razão. E a espiritualidade, todo dia, está nos convidando para que nós possamos iniciar a vida nova. Que possamos todos nós nos abrirmos ao amor, orando e dizendo: Senhor Deus. Enquanto lá fora o Lula ao vento e a multidão desgarrada proclama a alucinação da loucura. Enquanto a dor galvaniza e entorpece e a angústia despedaça os corações. Apesar do desespero que avassala e da guerra que explode em toda parte, eu te quero dizer, Senhor, que eu amo a vida. Que para mim é ela e é a sua vida. Quero te dizer que quanto delícia, Senhor. Muito obrigado, então, Senhor, porque eu nasci. Porque eu creio em Ti, Senhor. Pela beleza que meus olhos veem no altar da natureza, olhos que fitam o céu, na terra, no mar, que acompanham a ave ligeira que corre fagueira pelo céu da nuvem,
e que se detém na terra às vezes, só picadas em tomada. Muito obrigado, Senhor, porque eu posso ver o meu amor. Diante da minha visão, eu descubro os céus, que andam na escuridão, que vivem na solidão, que se perturba na multidão. Por eles eu oro, Senhor, e a Ti eu imploro com miseração, porque eu sei que depois desta lida na outra vida, eles também chegarão. Muito obrigado pelos ouvidos meus que me foram dados por Deus. Ouvidos que ouvem o tamborilhar da chuva no telheiro, a melodia do vento nos ramos do salgueiro e as lágrimas que choram os olhos do menino. Ouvidos que ouvem a música do povo que desce do morro na praça a cantar, a melodia dos imortais que a gente ouve uma vez e não esquece nunca mais. A voz melodiosa é nova e melancólica do goiadeiro e as lágrimas que choram os olhos do menino. Pela minha faculdade de ouvir, pelos estudos que quero pedir, porque eu sei que depois dessa prova, na vida nova, eles voltarão a ouvir. Muito obrigado, Senhor, pela minha voz, mas também pela voz que canta, que ama, que alfabetiza, que ilumina, que tal tem uma canção que o Teu nome, Senhor, profere com sentido e emoção. Diante da minha melodia, eu Te quero rogar pelos que sofrem de muito obrigado, Senhor, pelas minhas mãos, mas também pelas mãos que aram, que semeiam, que agasalham, mãos do amor e de ternura que libertam da matéria, mãos da Deus, da caridade, da solidariedade, pelas mãos que apertam mãos, que atendem o desamor, que libertam da dor, pelas mãos que no seu agasalham o corpo de um filhadinho sem receio e pelos pés que me levam a andar sem reclamar. Muito obrigado, Senhor, porque eu posso movimentar. Porque eu vejo na terra amputados, paralisados, deformados, e eu posso andar, Senhor. Ora por eles. Porque eu sei que depois dessa encarnação, na outra, eles também trabalharão. Muito obrigado, Senhor, pelo meu lar. É tão maravilhoso ter um lar. Não é importante, porém, se esse lar é uma mansão, um seminho, um gravato de dor, seja lá o que for, mas que dentro dele exista a figura do amor de mãe ou de pai, de marido, de esposa, de amigo, de irmão, a presença de alguém que nos dê a mão, ou simplesmente a companhia de um cão, porque é muito triste viver na sua vida. Ensina-nos, Senhor, também, se nenhum lugar para ficar eu tiver, nem alguém para me ajudar, nem um prato para me alimentar, eu aí não vá reclamar, Senhor, que é o que eu te tenho tido. E quero te agradecer por quem me sinto. Pois pelo teu amor, obrigado, Senhor. Pela sua atenção, meus irmãos. Muito obrigado.